Fala galera, mais uma vez eu tô aqui para falar sobre um scooter motorizado da marca Freedom. Esse aqui, para quem não conhece, é o Freedom Mirage RX. Legal? O Freedom Mirage RX é um scooter intermediário, na minha opinião. Então vamos falar um pouco sobre esse scooter. Muito bonito, muito confortável, muito elegante e de uma indústria nacional que é a Freedom no Rio Grande do Sul, de muita credibilidade. Então o banco dele é bem estofado, a gente consegue perceber aí todo o estofamento, tanto do encosto quanto dos braços. Isso é importante destacar, é um scooter muito confortável. A gente pode verificar aqui no vídeo que os dois braços são rebatíveis, isso facilita você entrar e sair do scooter. Os dois braços têm um ajuste lateral, né? Então dependendo da largura do quadril, você consegue ajustar. Sobre o encosto, ele é rebatível, talvez para facilitar o transporte quando a gente desencaixar. O cestinho é um ponto muito importante. Muita gente me pergunta se acompanha, já acompanha o scooter. Dá para você levar uma bolsa, levar um pertence ou uma compra. Então ele é fácil de encaixar e desencaixar. Inclusive vem uma alça, né, para você transportar, se for o caso, na mão. Legal que o cestinho também cabe entre o banco e o guidon. Então quando a gente for transportar esse scooter, é uma coisa que me perguntam, ele desmonta, ele dobra, como funciona? O guidon dele rebate, a gente vê aqui no vídeo que próximo do farol a gente tem como se fosse uma porca, uma rosca ali que a gente vai desparafusar e vai afrouxar o guidon. Então a gente tira o cestinho, abaixa o guidon vai cobrir o cesto. Aqui no vídeo a gente tem o sistema de roda livre, né? Então essa ideia é, quando você for empurrar o scooter, às vezes para manobrar ou para guardar ele de alguma maneira diferente, a gente tem essa alavanca que eu coloco ele no modo motor, ele vai estar engrenado. E se eu inverto a alavanca, ela entra para o modo manual, né? Importante a gente dizer que quando ela estiver no modo manual, o scooter não liga, né? Na realidade ele até liga, mas ele não anda. Legal? E também é importante destacar de que é recomendável que você, sempre que for pôr no modo motor ou manual, deixe o scooter desligado. Agora falando um pouco sobre a questão do ajuste do banco. O banco a gente consegue, através dessa alavanca embaixo do banco, girar. Para que que serve esse banco giratório? Na intenção de te facilitar a entrada e saída. Então supondo que quando você for entrar, você gira, fica muito mais fácil o acesso. E na hora de sair do scooter a mesma coisa, vai facilitar o acesso. Sem querer a gente consegue reparar nesse vídeo que a altura do banco também é ajustável. Lembrando que o scooter da Freedom, modelo RX Mirage, ele já acompanha o cinto de segurança pélvico. O guidão tem ajuste de distância para te facilitar, dependendo do tamanho do usuário. Ok, a entrada e saída também, e é a mesma chave de alavanca que a gente vai usar para dobrar. Lembrando que o Freedom Mirage RX aqui da Superfísio, ele já acompanha farol, é um scooter que tem uma autonomia bastante considerável, dependendo, claro, da rotina de uso, do peso da pessoa, ele chega numa máxima de 8 km por hora, que com certeza vai te dar uma independência num dia a dia comum. Então eu fico feliz aqui em mostrar um scooter quadriciclo da Freedom com grande potencial de conforto, qualidade e muito dinâmico. Isso eu acho legal do modelo RX, é dizer que é um modelo dinâmico. Legal? É importante que você me procure aqui no vídeo do YouTube ou me procura direto na Superfísio. Então mais uma vez eu fico satisfeito em estar orientando aqui no meu canal do YouTube. Um grande abraço do Rômulo da Superfísio.